Na tarde desta terça-feira, o prefeito Luiz Lauermann assinou a ordem de início das obras de revitalização do Parque Henrique Luiz Rössler, o Parcão. No local, população, secretários, arquitetos e engenheiros também estiveram presentes. A renovação do espaço ocorrerá devido ao financiamento de 23 milhões de dólares com o Banco Internacional de Desenvolvimento. Ela é muito importante porque, se a gente observar nos fins de semana, dá mais de 1.200 pessoas usando o parque hoje, na situação que está. Se nós colocarmos toda essa revitalização, provavelmente nós vamos passar por dia no início de umas 5 mil pessoas. E espero que, com o passar do tempo, muito mais que isso, quando o projeto estiver todo completo. Às vezes a gente não tem palavra. Porque quando nós começamos esse trabalho, eu, na verdade, tinha recém-me formado. Eu estou há 30 anos formado, me formei em 85, e nós, de uma hora para outra, assim, é importante destacar, com o apoio do Frederico Scheffel, também, tá, falecido esse ano, ele nos reuniu ali na Fundação Scheffel, deu alguma sugestão, a gente resolveu encampar a ideia. E nós somos taxados de loucos, muito, muito loucos, na verdade, por pensar uma coisa tão grande. E hoje a gente vê o resultado. Então a gente se sente assim, eu tenho uma filha de 11 anos e eu me sinto também da mesma forma como que pai desta área e desta ideia. O Parcão é o pulmão de Novo Hamburgo e nada mais justo que esse espaço público fosse o primeiro contemplado com os recursos do BID. Agora, essa área de lazer e confraternização poderá ser melhor aproveitada pela população hamburguense. Com as obras concluídas, a natureza estará mais próxima dos moradores que utilizam frequentemente o parque. Novidades não faltam. Novas pistas de caminhada serão construídas em 4.773 metros, além de um núcleo de futebol 7, redistribuição de brinquedos no playground e a instalação de um anfiteatro, com capacidade de 417 pessoas. Com o cuidado do meio ambiente, com a preservação do meio ambiente, a cidade avança muito mais na medida que ela tem mais participação popular, mais participação das entidades que representam, seja as entidades de classe, as entidades dos diferentes segmentos e setores da nossa comunidade. Essa é uma riqueza da nossa cidade, uma riqueza extraordinária. E nós queremos evoluir no tema ambiental, no tema da sustentabilidade e do bom uso, que o Parcão passará a ter um uso muito maior, porque ele estará apropriado, adequado, equipado para tanto. Felizmente, nós conseguimos concluir esta parte, até porque este é um dos tantos sonhos acalentados por gerações e gerações que construíram a nossa Novo Hamburgo. A previsão é que as obras estejam concluídas em março de 2016.